Sejam muito bem-vindos ao 24º Festival Vicarial da Canção Cristã. Como já viram pela apresentação, o nosso festival tem um tema que é Ide e Fazei Discípulos de Todas as Nações. Vamos agora então chegar ao momento mais aguardado, à apresentação de quem nos vai acompanhar durante esta longa noite. Tadeu, da Barão Nova Base. Inês, da Paróquia de Valado dos Frades. Então, nós já nos apresentámos e agora também vos podemos conhecer um bocadinho. Exatamente. E agora o que vos vamos pedir é que cada paróquia faça o seu barulho, que cada um mostre a sua presença. Vamos então chamar pela paróquia de Alto Passa.